Fala pessoal, sou Luiz Felipe Carneiro, canal da Fidelidade. Hoje, sexta-feira, não pude gravar o vídeo de notícias da semana, mas para compensar, eu vou falar um pouco sobre um disco que vocês têm pedido a beça aí nos comentários: The Slow Rush, o novo trabalho do Tame Impala, né? O projeto do músico australiano Kevin Parker. E o Slow Rush, que saiu 2 semanas atrás, é o quarto álbum do Tame Impala. O primeiro disco saiu em 2010, o Inner Speaker. 2 anos depois foi a vez do Lonerism. Em 2015 saiu Currents. E agora esse The Slow Rush. E muita coisa aconteceu desde o lançamento do Currents. Para se ter uma ideia, o Kevin Parker se casou, trabalhou com a Lady Gaga, com Kanye West, teve música regravada pela Rihanna e ainda foi headliner, né, do festival de Coachella. Ou seja, muita coisa aí acontecendo, tanto na vida profissional quanto na vida pessoal dele. E um parêntese aqui. Muita gente me pergunta os meus critérios para fazer a resenha de um disco. Eu, ao invés de ficar no simples gostei ou não gostei, porque gosto é que nem, né? Cada um tem o seu. Eu sempre preferia localizar, contextualizar o disco dentro da obra do artista, da banda, para a gente entender melhor a evolução do trabalho, né, desse artista, dessa banda. E assim eu vou tirando as minhas conclusões, até mesmo porque o que pode ser ruim para o meu gosto pessoal pode ser bom, né, para a linha de evolução da banda, do artista, mais um tijolo na obra da banda e que naquele momento fez algum sentido para o compositor, para os músicos, para o produtor. Por exemplo, uma pessoa pode não ser fã do The Wall, achar aquilo lá meio chato, mas é inegável o que aquilo representa dentro da obra, né, do Pink Floyd. E eu quis falar isso porque antes de organizar essa resenha do Tame Impala, eu escutei o disco 3 vezes. E a minha sensação, analisando esse novo trabalho dentro da obra da banda, foi de que o Tame Impala, se não deu um passo para trás, também não deu um passo à frente. Em 12 faixas, mais ou menos 56, 57 minutos, de um modo geral, eu senti algo um pouco repetitivo. Eu escutei o álbum no Spotify e em alguns momentos parecia que eu estava lá escutando a mesma música. E o disco foi gravado durante o ano de 2019, todo produzido e executado pelo Kevin Parker. E liricamente é um disco sobre passagem de tempo, sobre perdas, perdas amorosas, perdas familiares. No caso, a do pai, né, do Kevin Parker. As letras são mais maduras do que as dos trabalhos anteriores, diga-se de passagem. E tudo isso embalado num som atmosférico, meio synth-pop lá, que resvala em alguns momentos no som Manchester, em algo de rock progressivo também, em pequenas sinfonias psicodélicas. Aliás, embora seja uma palavra bem genérica, eu acho que atmosférico, né, a palavra atmosférico, é algo que define bem, resume bem o som do Tame Impala desde o seu primeiro álbum. Aquele estilo de canto em falseto do Kevin Parker, a voz sintetizada no vocoder e aquela sonoridade recheada de camadas psicodélicas que parece tentar transformar cada segundo do álbum em algo absolutamente épico. Por exemplo, One More Hour, a faixa de encerramento, lá com seus 7 minutos de duração e um intermitente piano, é um bom exemplo. Assim como a faixa de abertura, One More Year, que aliás tem muito lá do Daft Punk. Teclado e sintetizadores são a tônica desse disco, tudo embalado em uma sonoridade meio retrô, por assim dizer. Posthumous Forgiveness, a faixa que o Kevin Parker compôs em homenagem ao seu falecido pai, é um exemplo dessa sonoridade, que traz uma vibração meio nebulosa, meio flu, como se você tivesse perdido dentro de um sonho. Essa faixa em específico ultrapassa os 6 minutos de duração e é cheia de climas, cheia de variações harmônicas, ao contrário, por exemplo, de Is It True e de Borderline. Borderline foi o primeiro single do álbum. Essas duas faixas são um pouco mais para cima, com ecos da disco music. São canções muito boas, assim como Breathe Deeper, que lembra um pouco o estilo do álbum Lonerism, e que tem um pianinho acid house muito bacana e que dá um contorno lá bem diferente à música. Enfim, The Slow Rush, trabalho mais recente do Tame Impala. Parece que o Kevin Parker quer sempre mudar a cada disco,
Mas eu não sei, palpite meu, parece que nesse novo álbum ele meio que sedimenta um caminho mais voltado para um som mais calcado em teclados, sintetizadores, um som mais psicodélico, algo aliás que já estava bem sinalizado, né, no Currents, o disco de 2015, de 5 anos atrás, um som diferente, por exemplo, daquele pop experimental do Lonely Reason. E é isso, já que vocês pediram tanto essa resenha do The Slow Rush, diga aí embaixo o que você achou. Pelo que eu li até agora, as opiniões estão meio divididas, divergentes. Teve fã que adorou, teve fã que criticou bastante. Enfim, eu gostaria muito de saber a sua opinião. E amanhã a gente volta com mais um episódio da série Rock Brasil nos anos 80. Tchau, tchau.